Site me aguarda aqui no ginásio do Sesc Centro, Ceará BJ Pro. Estamos aqui com o campeão do absoluto, faixa roxa. O mais levinho levou. Foi. Comenta pra gente como é que foi essa vitória, Bebeto. Ah, treinei bastante pra lutar, né? Levei o W1 na categoria, cheguei até pra lutar absoluto. Graças a Deus deu certo. Treinei muita, muita posição, repetição. Fui lá no Rio, treinei lá com o mestre Júlio César. Botei esses tempos agora. Treinei aí com o mestre Alino Batista. E graças a Deus deu certo. Tu acreditou até o final, na semifinal com o Jonas, né, cara? Foi, tava perdendo por uma vantagem, faltava 20 segundos. Fui até o final, não desisti não. E consegui fazer duas vantagens lá e virar a luta. E como é que é lutar sozinho contra a torcida todinha? Fui na guerra aí. Foi selva. Boa. Saí na porrada e pronto. Tá certo. Agradecer, Vitória. Eu quero agradecer aí a Deus, primeiramente, por ter ganho o absoluto. Em segundo lugar, minha família, minha equipe, Jeff Team, meu mestre Alilão Batista, que tá sempre do meu lado aí. Sempre me apoiando, também ele como pai, e todos os meus parceiros de treino e amigos, família. E a Caxanga Bros. E a Caxanga Bros, Rio de Janeiro, e o mestre Júlio César. Valeu, mano. Valeu.